Vocês, eu espero que sim. Um pouco rouca, mas está tudo bem porque estamos indo para Normandia. Yay! Normandia é uma região da França, fica um pouco para baixo assim de Paris, no litoral. Ficou famosa por conta do Dia D, da Batalha do Dia D que teve durante a Segunda Guerra Mundial. Também é uma, não é só isso assim, é uma região muito bonita. Tem muitas cidades medievais, como Rouen, eu acho que se fala assim, Caen, as pedras lá perto do mar que inspiraram Monet a fazer alguns dos seus quadros. Então tem bastante coisa inspiracional ali pela Normandia. A gente vai passar 5 dias e eu vou tentar trazer ao máximo nesse vlog o que a gente for passar por lá. E a gente alugou um carro, eu vou fazer um vídeo só sobre como alugar um carro aqui em Paris, pra ficar mais fácil, pra eu não encher esse vídeo aqui. Mas basicamente foi lá, buscou hoje de manhã na Hertz, na loja de aluguel de carros. E a gente veio, passou um pouco por Paris. A Bruna atravessou o Arco do Triunfo. Ela conseguiu, no meio daquela loucura, sem faixa no chão, nem regra direito. Foi muito legal. E aí agora são 200 quilômetros até chegar no nosso destino, mais ou menos. Nosso primeiro destino, a gente vai fazer várias cidades, mas a gente vai pra São Malo agora. O dia tá lindo e tem um vidro no teto do nosso carro. Esse aqui é um Fiat 500, é o modelo mais econômico e o mais barato, tipo o de entrada ali na Hertz. Então a gente pegou ele porque é mais barato, mas ainda assim eu tô amando porque ele é muito fofo. Estacionamos o nosso carro em um lugar que tem gasolina, café, restaurantes. Estamos muito felizes. Muito legal, dentro desse lugar aqui tinha Carrefour, banheiro, tinha uma parada de informação turística, tinha uma revistaria, tinha até um Paul, que é uma dessas padarias bem famosas aqui da França. A gente comprou um cafezinho por 2 euros, agora a gente vai voltar pro nosso carro, porque tá um pouco frio, tá? O dia tá lindo, mas tá friozinho. E eu tô toda rouca ainda. Ah, mas é muito legal, porque tipo assim, o que a gente fez foi seguir as placas que a gente encontrou na estrada. A gente não ficou procurando por gas station ou lanchonete no mapa. A gente foi e seguiu a placa que tava assim, ah, daqui a 20 km vai ter comida, banheiro e gas station, sabe? Acho que essas placas são as melhores para serem seguidas, porque daí elas te direcionam para um lugar bem melhor. E aí, Michelle? 5 litros, tá bom? Tá bom. A gente aproveitou que parou ali pra fazer um lanchinho e tomar um café pra abastecer o carro. Eu nunca abasteci na França, mas a gente descobriu perguntando pra uma pessoa. Sempre pergunta, começa qualquer conversa com o bonjour e pergunta: você fala inglês? E aí as pessoas às vezes falam, ah, um pouquinho, mais ou menos, mas aí mandam umas palavras, tipo, fáceis pra ela entender. É, tipo, pay now ou pay later, sabe? Não precisa nem fazer sentido, porque só pra eles entenderem. E aí ela explicou que primeiro a gente coloca a gasolina e depois a gente vai até o caixa dentro daquele estabelecimento, fala qual que é a bomba. Então eu falei, ah, minha bomba é a 6. E aí a moça pega o total que deu da bomba e a gente paga. Paga com cartão, com dinheiro, tanto faz. Mas é bem fácil. Eu coloquei 10 euros, eu não sabia quanto que seria, tipo, deu 6 litros. Tá 1,60 o litro agora. Euros, e aí subiu, sei lá, 2 risquinhos, né? Mas a gente não tá precisando tanto de gasolina, a gente tá com meio tanque agora. Mas aí na próxima eu também mostro pra vocês e falo quanto que a gente vai gastar o total com a gasolina dessa ida e volta. São 400 km de ida, mais um tanto que a gente vai rodar lá por dentro, mais 400 km de volta. Depois de muito pensar se a gente iria pra São Paulo hoje ou não, a gente decidiu parar numa cidadezinha no caminho que já tava no nosso roteiro e que faria muito mais fácil pra gente hoje, que é Avranches. Eu vou falar portuguesado, tá? Provavelmente é Avranche, Avranca, sei lá.
Mas é uma cidade linda, ela é bem medieval e a gente parou na oficina de turismo ali, na Secretaria de Turismo, para pegar um folder e algumas instruções. Descobrimos um estacionamento gratuito, show de bola. Galera, vocês vão ter que me aguentar a minha voz hoje nesse vlog assim, tá? Eu tô rouca de tanto tossir, mas lembra que durante os vlogs do mochilão do Leste Europeu eu expliquei pra vocês que Rathaus em alemão significava prefeitura? Bom, em francês, Hôtel de Ville, sempre tipo que parece Hotel da Vila, significa na verdade prefeitura. Então não é um hotel, é a prefeitura da cidade. A gente acabou de passar pela frente da prefeitura de Avranches. Dessa cidade, meu Deus do céu, a gente trouxe sanduíche, uma forma de economizar, e a gente vai comer aqui, ó, de frente pra igreja. Economizar? Essa cidade é tão pequena que não ia ter nada pra gente comer, mesmo tá se fechado. A gente quisesse, é melhor se garantir. Tá tudo fechado, ainda bem que a gente trouxe, tem frutas também. Cabelo já inosou, já tô mais rouca que eu tava. A gente subiu ali, ó, no castelo, lindo. E aí é de graça, você sobe, tem uma vista incrível da cidade, dá pra ver um pouco do Monte São Michel daqui. Cidade muito fofa, assim, ah, coisinha de uma hora você já dá a volta nela, mas é muito gostoso visitar cidades menores e descobrir mais da arquitetura do país que você tá visitando, do que as pessoas locais fazem. Muito bacana. Tô aqui com outra roupa, porque acabei de gravar o tour pelo castelo que a gente vai ficar essa noite aqui na Normandia. Vocês estão acompanhando o vlog da Normandia, mas espera que vai sair outro vídeo só com o tour desse lugar. Então agora, a gente se vê amanhã. Bom dia! O vlog tá continuando, eu estou com menos voz. Ontem a gente ficou num castelo sensacional, logo vai sair vídeo sobre ele com tour e tudo mais. In 500 meters, turn right onto Route du Mont Saint-Michel. Se já saiu o vlog ou o vídeo, eu vou deixar aqui no card. Mas o lance é o seguinte, vocês vão ter que me aguentar com essa voz hoje, porque foi dessa forma que a gente acordou, talvez com o passar do tempo, né, dos horários aí no dia, eu melhore. A gente tá indo pra Monte Saint-Michel, que é uma ilhazinha, uma cidadezinha e uma abadia aqui na Normandia, um dos lugares, eu acho que é um dos lugares mais visitados da França e do mundo, patrimônio da Unesco, e é incrível, assim, se você coloca Monte Saint-Michel no Google, as fotos são impressionantes, e a gente tá passando por umas cidades muito pequenininhas, muito bonitinhas, o sol tá nascendo, cara, que especial, assim, esses momentos são momentos que a gente guarda pra sempre, ainda bem que eu tenho a câmera. 2.4 km, prepare to park your car. You will need to walk to your destination from there. Ok. Ainda bem que eu tenho a câmera pra gravar tudo. A gente chegou num estacionamento, abriu, pegou um ticket. Olha aquele sol ali. Pertinho do Monte Saint-Michel tem vários estacionamentos. Como a gente chegou cedinho, não tem ninguém, também fácil estacionar. Pelo que eu li, é uns 10 euros, né, Bru? Isso.
14, acho que era. 14. Ali. Show. Vamos deixar por aqui, né? É, vamos deixar já mais perto pra ficar mais fácil. Pra você encontrar esses estacionamentos é fácil. Bota no Google até o Monte São Michel e ele vai te indicar. E vai chegar uma hora que você vai ter que parar mesmo nesses estacionamentos, porque não tem mais como prosseguir de carro. Tem um ônibus que leva as pessoas até o Monte São Michel, até a ilha, porque na frente tem todo um caminho assim pra ser percorrido, de graça. Então você pode esperar esse ônibus, mas provavelmente ele começa a circular mais tarde. E se você prefere ficar hospedado em um hotel aqui na região de Monte São Michel, você não paga o seu estacionamento. Então também essa é uma um benefício que a galera que fica por aqui tem. Ainda bem que tem esses ônibusinhos. Eles ficam parando em cada ponto desse da plaquinha amarela, ó, pra pegar os turistas que estão indo pro monte. Dica, traz cachecol, vem cá muito, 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 muito. Ah, vento! Muito vento. O ônibus nos deixou há uns 2 minutos andando ali atrás e agora a gente tem essa visão do monte. Olha que belíssimo. Hoje a maré não tá alta, ó. A água toda já se foi, tá lá atrás. Mas às vezes não tem nem como visitar, porque até essa passarela aqui fica cheia de água. Chegamos ao monte, olha só. Tem hotel aqui dentro, tem restaurante, tem a abadia. É uma cidadezinha. E de novo, o bom de chegar cedo, não tem ninguém. Isso aqui mais tarde, provavelmente eu vou mostrar pra vocês. Vai estar lotado. Alto para se visitar aqui no Monte São Michel é a abadia, que é aquele edifício alto, monumento enorme que a gente vê de longe, que parece um castelo. Na verdade é uma igreja, uma abadia. E esse monte todo, ele só começou a ser construído por conta de uma visão que um bispo no ano de 708 teve em relação a construir uma abadia para o arcanjo São Miguel. Parece que o arcanjo São Miguel apareceu no sonho dele e falou: querido, quero que tu faça uma abadia pra mim lá no Monte Tombe, que era o nome do Monte São Michel. E aí ele veio aqui e fez, mas fez uma igrejinha muito singela na época. E só em 1200, não, só no século 11, que aí começaram a construir essa abadia que a gente vê hoje. Então esse é o lugar mais visitado, mais requisitado dentro do Monte São Michel para se visitar. Por isso que é legal ou você comprar o ticket antes, ou você chega cedinho, assim como a gente fez, e comprar o ticket assim que a abadia abre. Ela abre às 9 ou às 9:30 da manhã, dependendo da época do ano. E agora a gente vai visitar. Foi 10 euros. Vamos visitar a igreja da visão do bispo do ano de 708. Será que ficou legal? São
Miguel é um dos arcanjos mais conhecidos e populares na época medieval. E a igreja, a abadia, ela tem um estilo gótico. É bem bonita, ela é bem única assim, toda feita de pedra, não tem muitos detalhes, mas é bem bonita. Aí agora a gente tá vindo numa parte mais subterrânea, que provavelmente foi onde deixaram os 14 mil prisioneiros presos aqui, porque de 1600 a 1863 essa abadia funcionou como prisão de várias guerras que a França passou, desde a Guerra de 100 Anos, aí aqui os franceses ficaram por aqui, a Inglaterra não conseguiu tomar o Monte Saint-Michel, então não funcionou como prisão, mas sim como um alojamento dos franceses que moravam por perto. Em 1600 e pouco, foram prisioneiros que ficaram aqui durante a Revolução Francesa, 14 mil pessoas ficaram aqui. Então agora essa parte a gente também consegue ver um pouco das celas e também de todas essas mini capelas que tem dentro da abadia, um negócio gigantesco e é tudo assim, alto, de pedra, lindo. Vai entrando de portinha em portinha, subindo escada, essa escada. Enorme, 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 enorme. Lembram que quando a gente chegou às 8h30 da manhã, não tinha nada de água ao redor? Olha só como tá agora. E olha que interessante. A sombra do monte no mar, no rio, na verdade. Lindo, não é? Lá já dá pra ver que tem terra. É incrível, é incrível. Uma coisa legal de comentar sobre chegar cedo aqui no Monte Saint-Michel é que entre 11 horas da manhã e 4 horas da tarde são os horários onde chegam os ônibus com grupos de turismo que vêm de um bate-volta lá de Paris. Então, visitar o monte antes das 11 horas da manhã ou depois das 4 da tarde é a melhor opção, porque ele vai estar mais vazio, caso, claro, você não faça um bate-volta de Paris, né? Se você estiver viajando pela Normandia como a gente, faça isso e chegue cedo. Assim que a gente se despede do Monte Saint-Michel, a gente chegou às 8h30 da manhã, estamos indo embora às 11h30. Muito vento, mas um lugar muito lindo e ainda bem que o tempo ajudou, porque tá esse céu maravilhoso. Quando a gente pegou esse bilhete no estacionamento e agora tem que pagar nessas máquinas. Bem fácil. De São Michel a gente veio para Saint-Malo, que não fica na Normandia, mas eu vou adicionar nesse vlog aqui, porque será a nossa última parada desse vídeo.
Saint Malo já faz parte da Bretanha, aqui na França. Mas ainda assim é uma cidade imperdível, fica apenas 50 minutos, né, de Saint-Michel. E é uma cidade toda murada. Ela é mais do que a cidade murada, a cidade antiga, histórica, porque aqui pra trás tem vários prédios modernos, centro, lojas e tal. Mas a gente quer conhecer a parte antiguinha. E a gente parou agora no carro porque tem uma ponte sendo elevada pra que o barquinho passasse, ó. Que demais. Aí eles fecham assim, a galera espera e depois eles abaixam a ponte. Chegamos na praia da França. Que delícia. Cara, que delícia. Que linda a cor do mar. Só falta o que nesse vlog? Cerveja? Uma cervejinha. Eu com essa voz tomando cervejinha no vento. Gente, eu tô tão feliz. Saint Malo é uma cidade que fica no litoral da França. E ali atrás tá toda a muralha. Ela é toda murada, né? Então aqui atrás tá toda a muralha dela. Depois a gente vai entrar lá. Mas é lindo, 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 lindo. A cor do mar, nossa. A gente tá apaixonada por Saint Malo. Agora a gente vai entrar na parte murada. Estava faltando cerveja. Não está mais. A gente parou numa pizzaria. Pediu uma pizza sem queijo, vegetariana. Ele sempre traz amendoinzinho. Queridos, eles dividiram a pizza pra gente. Yummy. Falei isso na Bélgica, mas eu vou falar aqui na França também. Se um dia vocês não me encontrarem mais, é porque eu me aposentei em uma dessas cidadezinhas. Só tem eu e a Bruna e vários velhinhos ao redor. Essa é a meia idade que eu quero. Com certeza. Bruna só concorda. Olha esse aqui, o pessoal tomando um cervejinho. Um vinhozinho. Vendo a vida passar. Coisa boa. Nossa, maravilhoso. Saint Malo também foi muito atacada durante a Segunda Guerra Mundial. Toda essa parte da Normandia, Bretânia, foi bombardeada pelos aliados quando a Alemanha tinha tomado a França. Então, além de ser muito bonita a cidade hoje e tal, e reconstruíram 80% da cidade, ainda tem muitas fotos e tal pra lembrar o que aconteceu. Então a minha dica é, se você visitar Saint-Michel, Monte Saint-Michel, visite Saint Malo também, vai valer muito a pena, a cidade é uma fofura. Eu fico aqui com a minha vozinha rouca, não aguento mais falar hoje, e eu espero muito que você tenha gostado desse primeiro vídeo da Normandia. Se você gostou, não esquece de compartilhar com algum amigo que você sabe que vai gostar, e também de deixar um like nesse vídeo. Um beijo e até a próxima!